labrador. Beleza, tô voltando aqui no sítio. Dessa vez fui de busão, então tem um pedacinho a pé. Olha que lugar bonito esse aqui. Lugar bonito, acabei de ver um jacu ali atrás. Ainda tem que filmar. Vou voltar lá. Parece que o dia vai estar bom, professor. As pombas verdadeiras voando. Vamos ver o que vai dar hoje aí. Não vai ter caça, com certeza não, mas vamos ver o que me aguarda para esse vídeo de hoje aí. Vamos ver aí. Vou tentar fazer um arpão para pegar uns peixes. E talvez eu vou tentar fazer, ensinar a fazer uma armadilha, se eu conseguir achar arame ou alguma cordinha que sirva. Tentar fazer uma armadilha de sobrevivência. Só pra fins. Como é que eu vou dizer? Pra fins de aprendizado pra vocês, beleza? Pouquinho, galera. Correu. Um pouquinho, não deu pra filmar tudo. Tô no mesmo lugar que eu filmei aquela hora, porém. Tô voltando porque era o caminho errado. E o bicho passou moendo ali. Aí galera, outra parte daquela cachoeirazinha. Vem pra cá. Já tá ali já. Cachorro planado vindo aqui. A Mari, minha sobrinha. Mari! Ei, pastor, vem! Vem! Hoje o filme, galera, não banhei não, tava gelada. Pra caramba, ó. Campinho do cara aqui. O lugar desse aqui já é a mesma coisa que você tá no paraíso. Pra quem gosta de mata, né? Mas o único problema aqui é que aqui não tem sinal nem de fumaça. Aqui não tem sinal nem de fumaça aqui. Mas o lugar aqui é lindo demais. Aqui, ó, o riacho passa aqui, ó. Que já é tudo cheio de mato, não dá pra banhar não. Ai, velho, só com banho aqui na casa. Não sei se vai dar pra pegar aí aqui, ó. Daqui até aqui. Nossa, é enorme. Olha lá. Enorme, enorme, enorme. É só jogar lá embaixo, passar aqui, nem vira o risco. Aí, galera, tamo indo ali. Pegar uns peixes. Fiz a armadilha do canal do amigo lá, RC Pesca Sobrevivência. Quem não conhece, dá um pulinho lá. Vamos ver se tem piaba por aqui. Os gansos do cara agora. Enormes gansos. Vamos ver se tem piaba aqui, ó. Deve ter. Lá embaixo tem. Então aqui não vai ser diferente não. Vou encher a garrafa e vou jogar aqui pra ver. Ah, tem um pouco ali, mas é bem pequenininha. Vamos ver se tem maior. Olha só como é aqui, ó. Aqui tem a cachoeira aqui. Tira não, né? O cano aqui, passa água. Aí, galera, não sei por qual motivo. A armadilha não deu certo, não. Mas se bem que tem bem pouco peixe aqui, né? Tem bem pouco peixe mesmo aqui, mas tem. Devia ter pegado alguma, mas não pegou não. Eu vou tirar daqui e vamos embora. Vou finalizar o vídeo daqui a pouco. É isso aí, eu não fui na cachoeira lá. Não deu tempo ir lá hoje. Mas tá bom. Se gostou de estar inscrito, se inscreva. Não deu tempo eu fazer a armadilha. Porque eu já acordei tarde hoje. Tava meio mal do estômago, eu nem fui lá. Beleza? Aí eu não deu tempo eu ir no mato fazer a armadilha pra te demonstrar como é que faz a armadilha. Mas outro dia eu faço aí, beleza? É, vou voltar ali pegar a armadilha que eu esqueci. Se gostou e não tá inscrito, se inscreva. É, dá o like. Dá o like e...
compartilha aí. Abração, valeu e até mais.